idiota tava em casa e era para ver. Já deu presente do caixa hoje, então junto. Ela fala que ele é peixe, que eu vivo na cachorrada. Sério que caixa diferente pela Juninho. Respeita a firma, papá. Bora, João, aqui no nosso corno. Rosana, fala. Entrada liberada, quero que engana cheia outras bandas, viu, papai? Vem, vem, vem.